Episódio de hoje, Ciano em Pig. Pelo que eu entendi, é aqui que está a casa onde o porquinho desaparecido chamado Jorge está. Nossa, engraçado, porque nessa casa era a casa da Peppa, mas não era assim antes. Mas esquece, casa dos outros eu não posso falar assim. Que barulho é esse? Ah! Ai, onde é que eu tô? Sinto como se já estivéssemos passado por aqui antes. Lugar esquisito. Falando em esquisita, tem uma porca monstra bem aqui. É do It. Mas o que? Corre! Jeito, parece que estamos naquele jogo da Pig do Roblox. Ai, de novo isso? Agora é real, a gente tem que pegar os itens pra fugir daqui. Então vamos nos separar pra assar os itens. Vamos, Mongo! Passei a tábua. Essa vermelha, dá pra abrir a porta com a fechadura vermelha. Vou lá. Você aqui, Cascão. Sim. Ué, Mongo Drongo, ficaram diferentes agora? Ah, vocês conseguiram. Pegaram 3 milhões de inscritos. Vocês estão de parabéns, sabia? Agora só precisamos estar sabendo, né? Zacar, torta, não. Eu sou novo demais pra morrer. Ai, credo. Eu que não vou pegar criança suja. Ah, carro, papai. Olha, a Pig fugiu por causa do cheirinho do Cascão. Essa é uma boa hora pra fugirmos daqui. Vamos! Agora eu vou pra minha casa, tá, gente?